Thank you.
Diz que os benditos sinos do nosso padre do deserto Santo António tinham o poder de fazer milagres, de purificar o ar, de demónios e espíritos malignos, protegendo animais e crianças do mau tempo e do fogo. Depois de voltar do exílio, vindo da periferia para pregar em praças públicas, ele tocava uma sineta para chamar as pessoas até si. Nola, cloga, claga, cloca. Estas íntimas badaladas transformaram-se no clangor poderoso de Campânia, santificados no campanário da igreja da paróquia. Paróquia. Território definido pela amplitude da escuta de um sino. Dois sinos suspensos na torre do campanário da igreja de Santo Adrião em Sul tocam em direção a norte, sul, este e oeste. O som dos sinos paira, tal como asas protetoras, por cima da paróquia. Território. Espaço definido por aqueles que têm autoridade sobre nós. Zonas com permissões. Para entrar e para sair. Liberdade das fronteiras. Países, regiões, paróquias. Linhas desenhadas desde cima, como figura e fundo, caminhos, cercas, estradas e edifícios. Fixos ao fundo, estes marcadores inscrevem-se no terreno, concretos, inamovíveis, medidos. Por sua vez, o território dos sinos é projetado para o ar, para a fonosfera. Moldado pela paisagem, o som é a soma da sua origem, multiplicado pelas superfícies que encontra,
na sua viagem até ao ouvido, viajando em redor e através de objetos que seriam uma barreira para o olho. O som vaza. O som vaza, ligando linhas, objetos, superfícies, formando um hemisfério protetor, uma zona sagrada de acesso restrito, onde o sino da igreja dá luta a demônios. Metal contra magia. Talismãs enviados em direção ao céu, transportados pelo som. Alçado desde a terra, o sino é um intercessor entre as preces do povo e as vozes dos anjos. Um chamamento que sai para voltar a entrar. Em tempos, os sinos de Santo Adrião oscilavam por meio de uma corda, mas agora estão envoltos em martelos e correntes. Para tocar os sinos agora, o ar é carregado com novos sinais, mensagens rádio remotas. Se os sinos eram usados para limpar o ar de interferências demoníacas, agora são as mensagens no ar que fazem os sinos falar. Senhor, tem piedade. O sino Nola foi inicialmente usado em mosteiros, ouvido em todas as suas partes, mas não para além das paredes do edifício. O toque límpido do sino Nola ainda hoje pode ser encontrado na igreja, oscilado por um acólito para sinalizar a elevação da hóstia. Fiquei salvo dos meus inimigos.
Gudulha. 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 Para não descer ao túmulo. De uma cadeia de megafones, hinos são tocados para chamar o povo para a missa e para projetar para a paisagem o ritual que se segue, enquanto o sino dos Sanctus permanece em silêncio. Ouvi, senhorita, tende compaixão de mim. Senhor, sede vós o meu auxílio, vós convertiste em júbilo o meu pranto. Senhor, meu Deus, eu o louvarei eternamente. Eu vos glorifico, Senhor, porque me salvaste. Uma placa no vestiário comemora a instalação do sistema de amplificação para os megafones, pago pelos filhos da paróquia, agora residentes na América do Norte. Mesmo que não possas vir à igreja, a igreja irá até ti. Senhor nosso Deus, eterno e bom pastor, olhar benignamente para o nosso rebanho que conduzir, e conduzir as pastagens eternas, as ovelhas que remistam com prazer e sangue do vosso filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Através dos megafones, o toque das horas é agora difundido com os ruídos e cliques de um sino gravado. As badaladas tocam um hino católico popular, dedicado a Nossa Senhora de Fátima. É uma reza que é amplificada enquanto o sino é tocado. Tudo bem? Eu mostrei as costas.
Diz que em tempos jovens pastores, ao se afastarem das suas comunidades, atavam a si mesmos e aos seus rebanhos pequenos símbolos para a proteção do mal. O toque unificador do sino santificado era suposto premiar todas as coisas dentro dos limites da paróquia. Mas o som vai e vem, bloqueado por edifícios e submergido por outros sons. Sombras acústicas são formadas, fendas na paróquia, lágrimas no véu protetor do som do sino. Andando para fora, para além dos limites da aldeia, nem o som dos sinos de Santo Adrião, nem o toque das horas através dos megafones conseguem ser ouvidos. Mas outros sinos assumem a sua chamada. Chocalhos de animais e sinos de outras capelas pontuam o ar. Mas é o vento nas árvores e a água corrente que formam o leitmotiv desta fonosfera. Não mais um toque de um sino projetado no ar. Para norte, imediatamente para além das fronteiras da paróquia, na sua periferia, fica São Macário. Uma montanha que recebe o nome de um santo local, que ali se refugiou depois de ter morto seus pais. Após ter arrependido os seus pecados, Macário tornou-se num eremita. Ainda hoje, as capelas erigidas em sua honra são locais de peregrinação. No entanto, Macário tem agora que partilhar a sua montanha. Erguendo-se mesmo por cima das suas capelas, destacam-se não torres de sinos, mas rádio-antenas.
instaladas para encherem a paróquia de sons vindos de fora. Tal como os sinos, também estas torres foram largamente substituídas no seu papel de transmissores. E as suas vozes, que em tempos difundiam, estão agora em silêncio. Não mais frequências radiocanalizadas. As mensagens são agora espalhadas aos quatro ventos. Tipo de torre existe agora na serra. Gigantescas turbinas colhem os ventos para a eletricidade. Separados dos oráculos dos santos e dos oráculos para transmissão, pelo portal do inferno. O ar está carregado de vozes de rádio, conduzidas pelo ar eletrificado e interferindo com o microfone. A estática e os ruídos da eletricidade são viscerais. Cortam o ar, criam um hemisfério próprio. E tal como a energia passa através dos cabos por cima da paróquia, o ar fica carregado de mensagens. Outra vez.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.